É pra acabar. É pra acabar, mano. Isso aqui é pra acabar. Ah, que bom que a gente não se machucou, né? Que bom. Tá tudo que bem? Bom. Tá tudo bem. Sorte que a gente pegou a estrada, que você é louco se isso daqui Nossa. Quebra. Mas ia abrir antes. Salve, curveiros, firmeza, bem-vindos a mais um vídeo do canal Curva 1. Falar pra vocês, cara. Tá tudo bem. Ah. Meu, olha o que aconteceu. Estrago, hein? Dá pra acreditar? Eu esqueci de fechar. Acabei de gravar um Reels. Mas o Reels ficou bom. O Reels ficou bom. Põe aí o Reels, editor. Aí, ó, te falei? Você fica mexendo com essas merda aí, você não tem futuro não, mano. Ali a pé é vida. Em pleno 2022, o ano da tecnologia, o ano da Copa do Mundo. Sabia que tem eleição hoje, fela? Vai votar? Tem gente ainda com preconceito com motor Fiat, cara. Para, chega de preconceito. Viva a diversidade. Curtiu? Se inscreve no canal Curvão, deixa seu like pra você acompanhar todos os vídeos de carros preparados. E aí, estourou muito? Tem estraguinho, curveiro. Mas acho que dá pra gente rodar um pouco pra ir lá trocar. É, não dá pra continuar rodando assim, mas dá pra ir até lá. Já foi os dois lados. E o susto que a gente tomou? Puta, na hora, pum! Nossa, foi foda, velho. É o que eu falo pra vocês. Quando tudo tá acontecendo muito bem, tá tudo perfeito, uma coisa acontece. Mas hoje é sexta-feira. Eu não vou desanimar com isso, eu não vou trazer energias negativas aqui, muito pelo contrário. Vou falar graças a Deus que ninguém se machucou, estamos bem. E o Curva Uno tá bem também, vamos ver se o capô dele tá quebrado ou não. Esse capô aqui é um capô de fibra de carbono, curveiros. Ó, é um carbono bem feinho, mas é carbono. Tá vendo? E aqui a parte interna é tipo uma manta, né? Não quebrou nada. O bagulho, meu, pesa, sei lá, 1 quilo. Só que é muito resistente, cara. Impressionante. Fez estrago no vidro e não quebrou. Não é. Ó, pra quem não tá ligado aí, esse motor é novo, tá? Não tá maciando. Vamos lá, vamos levar vocês a dar uma volta. Vou ver se fecha aqui agora, ó. Tá vendo? Tá. Aqui entrou. Ai! Vamos, fecha! Bora, curveiro! Aconteceu.
chegando. É logo aí, ó. Vamos ver se os caras vão conseguir atender a gente, né? É. Iam salvar demais, hein? Sexta-feira, quase 6 horas da tarde. Tem meia hora pra fechar, então acho que dá. Chegamos, galera. Chegamos. Aí, curveiros. Cheguei aqui, ó. Sexta-feira, finalzinho do expediente. O que você falou pra mim? Esse cara não trabalha, vagabundo. Não era isso. Acabou de sair o último Uno, mano. Mas segunda-feira de manhã já tô de volta. Aqui na Ipanema Vidros, eles vão tocar rapidão, vou mostrar pra vocês aí. E aí? Só os caras vindo, só o super esportivo aqui, ó. Mano, esse cara aqui é um mito. Salve. Quem lembra dele? E aí? O seu famoso Fuji? Eu sou o fandrive do canal Fuji. Aí sim. Nós vamos fazer um vídeo ainda desse maravilhoso Civic SI. Vamos nessa. Dele já faz 7 anos. Dele, 7 anos. Olha que carrinho louco. E o Fuji tem a mesma ideia que eu, mano. Ó, o que ele fez aqui, que louco, esse lip. Por debaixo do carro, mudou o carro, mano. Da hora demais. Pô, tá filmando o lado sujo, cara. Acabei de foi lavar, mal, mano. Passei no molhado ali, cara. Desculpa, cara. A câmera não pega. Ah, beleza. Da hora. Bem, vamos lá então passar esse final de semana pra gente conseguir instalar esse vidro aí no não. Aí, curveiro, segundou. Estamos aqui na Autovidro Ipanemas. Vai quebrar o dedo aí não, né? A facilidade que o cara arranca o para-brisa, velho. Tudo é jeito, né, meu? Você teve que fazer Senai pra poder fazer esse negócio aí? Não, essa é só na prática mesmo. Na prática. Ó, mesmo assim, o bagulho não quebra, velho. Ele tem uma... como se fosse um insufilme, né? Por dentro e por fora. Ele tem uma película, né? Uma película pra realmente... não estilhaçar. Enquanto isso, eu vou ajustando esse retrovisor aqui, ó. Se liga. Ele tem um parafuso Phillips aqui embaixo. Tentar posicionar ele bem firme, porque, cara, olha que droga esse aqui, cara. O de lado de cá é um outro tipo de parafuso. É um sextavado, acho que é 12. Só que a posição que ele fica aqui fica difícil, tá vendo? Uma chave normal não entra aqui. Tem que ser aquelas... Depois eu vou passar um pano aqui em cima, tirar essa água, e depois eu vou passar um óleo. Ele tá um pouco com, tá vendo? Isso aqui, além de sujeira, é WD. Aí eu vou depois levar no Dom, ele vai dar um banhinho de verniz aqui, pra não enferrujar mais. Olha lá, já tá querendo enferrujar, ó, se liga. Vou passar esse pano aqui só pra vocês verem. Olha como tá o pano. Maluco! Cê é louco. Olha que legal. Enquanto eu passava o paninho, já foi instalado o novo para-brisa. Olha por dentro como é que ficou. O outro para-brisa era zero, né? Mas esse é mais ainda agora, né? Eu passei o desengripante aqui. Lembra do pano como é que tava? Ficou bom o carro, hein? Deu uma melhorada. Aí depois o Dom dá uma polidinha e o carro fica na lata de novo. Olha só, tem algumas manchas ainda.
Eu não sei o que é esse preto aqui. Pode ser queimada da Hull Kit. Sei lá. Vai ficar top. Fiz um agradecimento especial aí a Autovidros Ipanema, que deu essa bela dessa força aí pra gente fazer o nosso carrinho continuar andando. Pra quem quiser, quem precisar de vidro aí, qualquer tipo de vidro, eles conseguem aí pra vocês. Eu vou deixar o contato da loja aí na descrição do vídeo. E é isso, mandem sugestões do que a gente pode fazer com um Curva Uno. Eu quero saber aí tudo que vocês fariam com esse projetinho, o que vocês querem que eu faça, né? Ainda mais, logo mais a gente vai estar andando nos autódromos. E cara, tô ansioso pra ver o quanto esse carro vai andar. Por quê? Porque ele é um carro muito bom. Ele faz muita curva, ele anda muito. E ele tem, assim, ele te dá muita confiança. É até um perigo a mais, porque é um carro da década de 90 popular, que não tem ABS, que não tem direção hidráulica. Então, assim, é um bagulho raiz. Tem que tomar muito cuidado. E essa segurança que ele dá a mais pode ser um pouco perigosa, né? Mas faz parte. É isso que a gente vive quando a gente tá mexendo com carro de corrida. Curtiu esse vídeo, curveiros? Se inscreve no canal Curva 1, deixa seu like e acompanhe aí, mandando o seu comentário, que a gente pode fazer com o Curva 1. Tamo junto. So tell me what you want, tell me how you want it, tell me all the reasons.